Oi, gente, aqui estou eu no Assassin's Creed Origins. Nós tivemos sucesso e encontramos o inimigo do rei. E parece que tem uma missão bem ali, hein? Vamos ver se começamos ela. Essa flecha é uma maravilha. Não vai? Espera aí, cara, que eu vou te soltar. Não vai? Vai me soltar. Vai me soltar, não vai? E aí, mano? Você é o Bayek Tsiwa, certo? Ouvi as histórias sobre o Medjai que atravessou o deserto. Sou o Theodorus, um dos muitos na rebelião contra os Philactai. É por isso que estava nessa jaula? Sim, um ataque deu errado. Estou atrás de Derratus, um general ptolemaico implacável que odeia os egípcios. Ele já matou pais, mães e filhos. Não vou descansar até entregar ele para os vermes. Vai me ajudar nesta missão? Com prazer. Sua luta é nossa. Ótimo. Meus homens estão se reunindo em Báquias. Vamos lá! Mas como um grego passou a fazer parte de uma causa egípcia? Meu pai era egípcio. Minha mãe, grega. Há muitos anos, eu rejeitei completamente o sangue grego do meu corpo. E jurei libertar o Egito de homens como Derratus. E quase pegamos ele. Encontramos o seu acampamento, mas eles eram muitos. Fomos obrigados a debandar. Eu fui capturado por uma patrulha e torturado até contar o lugar do nosso esconderijo. Mas você os levou para uma armadilha? Esperto. Sabia que meus irmãos iriam me resgatar, mas não imaginei que estariam acompanhados do Medjai de Siwa. Você é famoso no nosso grupo! Passamos anos atrás, Rujek, só para descobrir que você acabou com ele sozinho. Você pode não ser um... Vamos nos abrigar aqui. Esperar o momento certo para atacar. Patético, isso vai ser fácil. Opa, grandão. Tenho um alvo claro. Eu vou te matar. Atrás de mim, né? Me consigo um tempo. Preciso fugir. Você pode não ser um aliado, mas nossos objetivos se alinham de tempos em tempos. Não acha? Você tem certa razão. Ninguém sai vivo daqui. Eu vou me informar. Ouviu isso? Vamos nos abrigar aqui. Esperar o momento certo para atacar. Eu vou me informar. Os cães mandaram grupos de patrulha. Theodorus, o Derratus deixou o acampamento. O Derratus sumiu. Nec, ele escapou de novo. O que vamos fazer? Vamos usar nossa astúcia. Temos a chance de conseguir duas vitórias de uma vez só. Basta esperar o Derratus voltar ao acampamento. Eu soube que o escriba pessoal ficou para trás em Caranis. Vai ser difícil para o nosso grupo chegar perto dele. Mas você é um desconhecido. Traga o escriba para nós. Ele vai nos contar o que precisamos saber. Como vou achá-lo? Durante a noite, ele fica no átrio. De dia,
Ele vai estar trabalhando nos arredores do templo ou no terraço supervisionando o lago. Ele se veste com elegância e depois do nosso ataque está cercado de guardas. Vai ser fácil de achar. Temos que encontrar o escriba. Ai, ai, ai. Tá meio longinho. Quando tiver lá perto, eu volto. Saiu do caminho. E é isso aí. Estamos aqui perto. E os inimigos são nível muito alto. Fiquem longe! Isso não diz respeito a nenhum de vocês! Continuem! Precisam me seguir para todo canto? Você aí! Pare! O escriba em pessoa, embriagado e acabado. Cheiro bom. Até que foi fácil. Ele vai acordar em breve. Tenho que levar ele logo para o Theodorus. Oh, tá quieto, meu nome. Mori. Mori, as partes meias ou nos afrocines. Tinha vários inimigos vermelhos. Vamos ver se agora eles não aparecem aqui. Outro assassinato. Amon, que horrível. Eles são bem dureza de matar. Não impossível, mas bem dureza. Ah, é aqui mesmo, aqui pertinho, ainda bem. Entregue. É ele? Muito bem. Já vamos descobrir o que ele sabe. Enquanto isso, temos que preparar o nosso ataque. Alguns dos nossos irmãos estão a oeste de Soconopaio. Encontre eles e espere por mim. Nós vamos dar um fim naquele Necht Yadet. Isso aí, missão concluída. Sabe se orientar em Caranis. Onde está o Deratus? Esse nome não significa nada. Não nos faça de tolos! Para, por favor. Então, fala. Vamos quebrar os seus dedos. Não. E depois isso os pulsos. Não. Onde está o Deratus?
Fala! Qual é o seu problema? Você pode encontrar outros rebeldes a oeste de Soconopaio. Não posso! Mas sei, missão cumprida. Salvamos esse cara e começamos a rebelião. Fala! Sei, tchau. Fui, dá um like aí. Não posso! Fala! Não posso!